fechamos indo para a cidade de Mossoró. Matei nunca foi lá. E eu morei lá muitos anos, fiz universidade lá. Estou louca para ver meus amigos. Agora são 5 horas, 4 horas de viagem. E vamos lá. No meio do caminho a gente para pra fazer uma parada pros lanchinhos e Matei vai provar suco de acerola pela primeira vez. Então vou gravar, é claro, né? Vamos lá! Tá sem açúcar. Quer adicionar açúcar? Não. Gostoso ou não? Mais ou menos. Açúcar é melhor com açúcar. Agora pão de queijo. Pão de queijo grande. Bom? Estamos quase chegando em Mossoró para encontrar minha melhor amiga. Muito chique. Oh, que linda. Ah, serve aí a cerveja. Você vai aparecer nos meus vlogs. Lá a gente tem que bater na mesa. Não peguei bater na mesa. Agora tudo. Usei o copo todo. Esse suco tá com uma cara deliciosa. Você é brinde e bate na mesa? É. Saúde. Gabi é a minha melhor amiga desde sempre e ela nos levou nesse restaurante para eu comer tudo que tava morrendo de saudade. Uma comida super nordestina, caseira e gostosa. Tinha carninha, arroz diferenciado, farofa, verdura. Que delícia! Minha melhor amiga, Gabriela. Diga aí, Gabi, quantos anos a gente se conhece? 25 anos. 25 anos. De muito amor. Toda morena tem sua loira maravilhosa. Café com leite, feijão. Baião de dois. Yes, baião de dois. Para vocês. Obrigada. Amigo natalino. Para lembrarem que vão estar sempre em casa, aqui na minha casa. Sim. Muito especial. Eu e Matei. Branco e preto. Gabi, obrigada. Tenho certeza que vai ser maravilhoso. Esse restaurante chama-se Chico e Teta e representa muito a cultura nordestina. Foi muito legal ver tudo isso, todas as coisinhas, o papel de parede, a música, tudo representando o meu Nordeste querido. Mossoró é a segunda maior cidade do Rio Grande do Norte e durante muitos anos foi a minha casa. Eu sempre me mudei entre Natal e Mossoró, fiz minha universidade em Mossoró. Então, conhecer novos lugares com as minhas pessoas amadas e queridas foi muito bom e impressionante. Eu espero que vocês também estejam gostando dessas imagens que são muito lindas e muita cara do Nordeste. Sem contar essa quantidade de cachaça gigantesca que Matei ficou pirando e nós pedimos uma roda gigante de cachaça que vocês vão ver logo em seguida, assim que a gente terminar o tour no restaurante. E como boa nordestina, eu sou um pé de valsa tentando ensinar um forrozinho para Matei. Tá aí a roda gigante incrível com vários sabores de cachaça que a gente pediu para Matei provar e com certeza se eslovar com amor, porque a comida também estava deliciosa e tudo foi um match perfeito. Esse é um pouquinho do prato. Um dadinho de tapioca com geleia de pimenta que Matei com certeza aprovou. Não tem uma comida que ele não goste. Eu vivi pra ver Tatiana comendo tripa de porco. Matei. É muito...
muito engraçado perceber, enquanto as coisas mudam, tudo também permanece o mesmo. Passei por diversas ruas que faziam parte da minha vida naquele momento em que morei em Mossoró e fomos também conhecer os cavalos dos meus amigos, já que eles amam cavalos e o meu amigo corre nas vaquejadas. Essa foi a primeira experiência de Matei, então eu fico super feliz que eu posso proporcionar tantas coisas diferentes para ele enquanto estamos no Brasil. Conhecer as vacas, que apesar de terem vacas na Eslováquia também, são coisas muito diferentes que faziam parte da nossa rotina. E ele pode conhecer também como era um pouquinho da minha vida. Obrigado aos meus amigos que nos levaram para tantos lugares maravilhosos. E esse daí é outro deles. Esse lugar Matei pirou, porque é uma cervejaria e ele fez um sucesso gigante. Provamos novamente todos os drinks disponíveis e Mossoró está de parabéns com tantas opções maravilhosas para sair e várias coisas que não existiam na época que eu morava por lá. Se você sabe um pouquinho sobre a história da Eslováquia, de que os eslovacos amam beber, com certeza sabe também que a cerveja daqui é muito diferente. E nesse bar podemos provar 6 cervejas diferentes feitas em Mossoró. Aí na tela está o nome de todas elas, e Matei, claro, não ia perder essa oportunidade de pegar um gostinho da cerveja mossoroense e escolher a sua favorita. Finalmente ele encontrou uma que gostou. Tá bom. Finalmente! A cara de felicidade do menino que encontrou a cerveja boa. It's kind of like this caramelized Irish style. Ah, you know, like Guinness. Like Guinness, yeah. Boa. Aprovada. It's okay. Like a bit lighter Guinness, I would say. Ah, sabe aquela cerveja da Irlanda, Guinness? A preta. Ele disse que é a versão mais fraca dela. Ok, aprovado uma vez. Sim, sim. Você sabe como fazer o vinho? Yeah. We know how to do. Ah, okay. E depois de beber, vamos comer as maravilhas que essa terra tem. Esse queijo tava sensacional. Quem é do Nordeste sabe, queijo de coalho. Esse daí tem uma geleia em cima e a gente achou que a combinação ia ser ruim, mas todo mundo amou. E esse hambúrguer, só de pensar, eu já fico com a boca cheia d'água. Estava sensacional. Macaxeira frita, que delícia. Além disso tudo, tem também uma opção de você comprar as lembrancinhas da cervejaria Bacurim. E outra coisa muito legal são as cervejas, que eles têm de todos os lugares. Inclusive, achamos uma da Polônia. Não tinha nenhuma da Eslováquia. Mas foi bem legal ver todas as cervejas por lá e saber que a gente podia trazer algumas para casa e trouxemos. Ah, não. Cuscuz com ovo. Tem que comer só coisas regionais. Exatamente. Nosso último cafezinho junto desse ano, mas próximo, quem sabe, né? Ainda bem que o próximo tá bem aí, que pra gente mandar esse A cuscuzeira, peitinho. E o cafezinho. É verdade. Melhor coisa do mundo ter você fazendo comidinha pra mim. A técnica Masterchef. Aqui todo mundo trabalha. Matei a goa da grama. Eu arrumei a cama. Olha na minha vasilha de sorvete. Não, vai. Eu não vou ficar muito mais, não. Claro, pronto, perfeito. Se tem coisa melhor do que um cuscuzinho de manhã, eu desconheço. Tchananana.
See, it's like a booby. And inside there's the egg. Bom dia, Cássio. Olha, super gourmet. Que chique. Obrigada. Ai, só de olhar eu quero comer novamente esse chocotone, porque tava tão delicioso. Gabriela nos recebeu com tanto amor e carinho, e isso é uma das coisas que me faz o coração partido saber que as pessoas que eu amo estão longe de mim durante a maior parte da minha vida. Mas essas memórias são indescritíveis. É para contextualizar tudo, eu vim passar uns dias em Mossoró. Eu não sou natural de Mossoró, mas eu morei aqui muitos anos, entre Natal e Mossoró, por causa do emprego de manhã. E com isso, eu conheci minha melhor amiga, Gabriela. E aí, você conta um pouquinho pra gente como a gente se conheceu. Isso. É, primeiro, eu queria dizer aqui diante de vocês que fico muito feliz de estar no Brasil, estar em Mossoró, depois de alguns anos, mas nós já estamos um pouco acostumados com essa questão da distância. E a gente se conheceu em 1996. Nós éramos coleguinhas de classe. Estamos juntas na mesma escola. E entre indas e vindas, a nossa relação começou como coleguinhas de classe. Bom. Nós produzimos poemas junto que saem no jornal. Exato. Nossas mães guardam com muito orgulho. É. E a gente, desde lá, sempre gostou muito de fazer coisas juntas. A nossa relação é como se fosse de irmã mesmo, porque a gente, inclusive, brigava muito, né? Como todo irmão faz. E um dia a gente inventou de fazer massinha de modelar caseira. Isso. Só que nós começamos a brigar, porque Gabriela não dormia na casa das pessoas quando ela era criança. Eu chorava pra ir pra casa. É. Só que nesse dia ela tinha dito, vou tentar. Vou dormir na sua casa, vamos tentar novamente. Toda a vida que ela dizia que ia tentar, ela ligava pra mãe dela e mãinha tinha que ir deixar o Graça vir pegar, tia Graça, mãe Gabi. E nesse dia, Gabriela e eu estávamos fazendo a massinha de modelar. Ela disse, vou pra casa, a gente começou a brigar. Os nossos cabelos ficaram cheios de massinha de modelar e manhã demorou várias horas pra tirar tudo no nosso cabelo. E nos fez limpar tudo, claro, porque disciplina é importante. É. E acabou indo pra casa, né? Não dormiu lá porque ficou chorando a noite toda. Eu sempre dizia que ia, mas depois chorava e desistia. Alguém tinha que ceder e tinha que me deixar em casa. E aí, assim, a gente realmente sempre teve essa relação de irmã. A gente brigou muito, nossos gênios são muito diferentes, assim. Mas eu acredito também que dá certo, porque tudo na vida é uma questão de equilíbrio. Então, assim, a gente também acaba se entendendo melhor. E entre idas e vindas, né, Tati se mudou. Eu sempre estive no mesmo lugar. Mas Tati... Na mesma cidade, né? Na mesma cidade. É. E sim, na mesma escola. Então, na vida inteira. Então, Tati mudava, voltava. Foram duas vezes. Duas vezes. Que Tati foi pra Natal, passou uns anos lá e voltava. É. Na primeira dessas vindas a gente não tinha internet, não tinha carta, nem MSN, Orkut, né? A gente nem usava a gente era criança ainda. Isso, então a gente não conseguia ter muito contato. Mas depois da segunda vinda a gente realmente assim foi uma coisa que se tornou essa irmandade. E com o passar do tempo só foi ficando melhor. A gente acabou também aprendendo a conviver melhor com essa questão da distância. Pra mim é como se ela nunca tivesse ido. Quando ela chega, é claro que a presença física não substitui. Mas... eu sempre tenho a sensação que ela nunca foi, né? Então, assim, eu tô muito feliz de estar lá na minha casa, agora minha casa, que eu finalmente tô morando. E é muito bom tê-la aqui, ela e o Lasca. Lasca. E Matei. Lasca. And awesome guy. Yes. E é muito bom tê-los aqui, porque eu sinto realmente como uma extensão da minha família na minha casa. Minha casa vai ser sempre a casa deles dois, já falei isso pra eles. E... quero que ela volte sempre, sempre, sempre que ela quiser, porque aqui é sempre o lugar dela. Obrigada. Te amo.